quiser adorar os demônios, saia dos templos e se une com o novo presidente da Igreja Adventista do Sétimo Dia fora dos templos, Elias Joanã. Se você ficar dentro dos templos adventistas, você não é adventista. Você é católico. Adventista é quem sai dos templos adventistas. A igreja, templos se tornaram morada de demônio. Deus vai salvar a igreja, povo que guarda os mandamentos de Deus e tem a fé em Cristo. Não é igreja tijolo, porque a igreja tijolo se tornaram morada de demônio. Quando você está dentro da igreja, qualquer igreja, seja pentecostal, seja igreja adventista, quando você está dentro da igreja tijolo, você é católico. Você não é protestante. Você é católico. Sai dela, povo meu, para que não seja participante dos seus pecados e para que não incorra nas suas pragas. Bom dia, pessoal! Quem não me conhece, eu me chamo Elias Joanã. Nasci aqui no Brasil, mas sou de Israel. A minha linhagem é de Dan, como está profetizado na Bíblia. Dan é leãozinho, saltará de Bazã. Assim como meu pai Jacó falou a Judá: Judá é leãozinho da presa, subir-te, filho meu. Em Judá o nosso Salvador encarnou. Então, o nosso Salvador incorporará. Na encarnação ele morreu pelos nossos pecados. Na incorporação ele batalhará contra a besta e contra a sua imagem. E o profeta João viu este movimento liderado por Cristo incorporado. Ele viu outro anjo que tinha grande autoridade e a terra inteira se iluminou com a sua glória. Então exclamou com potente voz, dizendo: caiu, caiu a grande Babilônia, e se tornou morada de demônio, covil de toda espécie de espírito imundo, e esconderijo de todo gênero de ave imunda e detestável, pois todas as nações têm bebido do vinho do furor da sua prostituição. E os reis da terra com ela se prostituíram, também os mercadores da terra se enriqueceram à custa da sua luxúria. O profeta João, ele viu o poderoso movimento que guarda os mandamentos de Deus e tem a fé de Cristo, dando o aviso da queda de Babilônia, anunciando os pecados de Babilônia, desmascarando o espiritismo, desmascarando a imoralidade, denunciando a besta, a sua imagem, e revelando para o mundo qual é o sinal da besta. Tudo será desmascarado, as igrejas caíram, as igrejas se tornaram morada de demônio. Desde o dia 2 de junho de 2020, que o presidente Donald Trump, o presidente protestante, foi perante uma imagem da besta, uma imagem católica do João Paulo II. Adorou a imagem da besta, então após a adoração, ele foi e volta para a Casa Branca e faz o decreto da imagem da besta, o qual é o decreto dominical. Ele faz o decreto para quê? Todas as igrejas e todos os países promova a liberdade religiosa. É a falsa liberdade religiosa foi estabelecida. Uma união de protestantes com o catolicismo e com o espiritismo. E pela essa falsa liberdade religiosa, a Igreja Adventista colocou o pastor Galoni Jovem na cadeira da ONU. E todas as igrejas, já obedecendo a ordem dos Estados Unidos e a ordem da ONU, todas começaram a fazer o departamento de liberdade religiosa na igreja local.
Esse departamento de liberdade religiosa traga, traz a união da bruxaria com o cristianismo, traz a união do candomblé, da umbanda, da macumba com todas as igrejas que professam cristianismo. E assim todas as igrejas que professam cristianismo, desde a igreja adventista até o catolicismo, se tornaram morada de demônio e covil de todo espírito imundo e esconderijo de toda ave imunda e detestável, pois todas as nações têm bebido do vinho do furor da sua prostituição. O vinho do furor da grande Babilônia é a perseguição que essas igrejas estão fazendo. Elas estão unidas com o Ministério Público Federal, elas estão unidas com o Estado, os advogados da Igreja Adventista, da Igreja Batista, da Igreja Luterana, da Igreja Católica, estão fazendo as leis no poder civil, leis de perseguições, dizendo que é lei de liberdade religiosa. Por causa dessas leis de perseguições, o pecado pelo nome não pode ser mais pregado, não pode mais pregar contra a imoralidade que a Bíblia declara, que homem com homem é pecado estar numa cama, que mulher com mulher é pecado estar numa cama só, que o casamento tem que ser somente homem com mulher. Não se pode mais pregar essas verdades, denunciando a imoralidade por causa do Departamento de Liberdade Religiosa, que se encontra em cada igreja local, especialmente na Igreja Adventista do Sétimo Dia. Então Deus rejeitou o presidente rejeitado, Ted Wilson, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, e passou a presidência para o primogênito da linhagem de Dan, para Elias Johanan, aquele que nasceu no Brasil, mas a sua linhagem é de Israel, e seu sangue é de Israel, e sua linhagem é de Dan. Todas as igrejas se tornaram morada de demônio. A perseguição começou. Agora, os mercadores da terra estão se enriquecendo pela luta que eles dão, pela aqueles que são pegos pregando a palavra de Deus, pois eles acusam aqueles que denunciam, desmascara a imoralidade, desmascara tudo o que é vil e abominável, é denunciado pela falsa liberdade religiosa de intolerante religioso. E a multa desses um que estão pegos é de 80 mil a 900 mil reais. Assim os mercadores da terra estão se enriquecendo. Quem são eles? Os advogados, juízes e aqueles que estão promovendo essa falsa liberdade religiosa das igrejas se enriquece, porque a multa que ele recebe daqueles que são presos quando prega a palavra, são distribuídas a multa para eles, para que eles fiquem ricos. E assim estão nesse comércio de prostituição com quem? Com as igrejas. Igreja unida com o Estado. É a perseguição igual na Idade Média. Na Idade Média, a católica estava unida com o Estado. Ela fazia leis do poder civil, o poder civil executava. E matou mais de 100 milhões dos meus irmãos, torturado pela diabólica Inquisição da Igreja Católica. Agora voltou esse mesmo período, apenas com um nome diferente, porque agora é a imagem da besta, que são as filhas de Babilônia que se uniram com ela. Sim, são as filhas que se uniram com a mãe, com a Igreja Católica, a mãe de todas as prostituições da terra. Sim, elas estão fazendo as leis agora, leis de perseguições no Ministério Público. Já existem várias leis e as pessoas já estão sendo perseguidas por causa dessas leis de liberdade religiosa. Hoje não se pode mais denunciar o pecado, mas o primogênito
da linhagem de Dan. Não calará a boca dele, porque vim batalhar contra a besta e contra a imagem da besta. E no espírito e virtude de Elias e de João Batista, e no espírito do meu Salvador, que falava o pecado pelo nome, aqui estou para desmascarar a besta, sua imagem, e revelar ao mundo qual é o sinal da besta. Tudo será desmascarado. A besta de Apocalipse capítulo 13, tendo pé de urso, corpo de leopardo, representa o líder da Igreja Católica. A imagem da besta representa a falsa liberdade religiosa. É o departamento de liberdade religiosa da sua igreja, é a imagem da besta. Quando você promove essa falsa liberdade religiosa, quando você convida um bruxo para dentro dos seus templos evangélicos, para o seu templo adventista do sétimo dia, você está promovendo a imagem da besta. Quando você aceita na sua igreja adventista do sétimo dia, na sua igreja luterana, ou na igreja batista, ou qualquer outra igreja, aceita o seu pastor ser gay, o seu pastor ser homossexual, você está compartilhando com os demônios, porque é pecado a imoralidade pela Bíblia. E isso é abominação diante do Senhor. E por isso que, através da falsa liberdade religiosa, através do departamento de liberdade religiosa da igreja local, a sua igreja, seja qual for, ela se tornar morada de demônio. Agora, para que você se salvar, você tem que sair desses templos. Você tem que se unir com o presidente, aquele que Deus escolheu. Você tem que se unir com o novo presidente da igreja adventista do sétimo dia, Elias Joanã. Porque a igreja da profecia é a igreja adventista do sétimo dia. E ela terá nome, mas fora dos templos adventistas. Não é dentro dos templos. Porque Pedro Wilson foi rejeitado. A igreja, templos se tornaram morada de demônio. Deus vai salvar a igreja, povo que guarda os mandamentos de Deus e tem a fé em Cristo. Não é igreja tijolo, porque a igreja tijolo se tornaram morada de demônio. Quando você está dentro da igreja, qualquer igreja, seja pentecostal, seja igreja adventista, quando você está dentro da igreja tijolo, você é católico. Você não é protestante. Você é católico. Sai dela, povo meu, para que não seja participante dos seus pecados e para que não incorra nas suas pragas. O selo da besta é o domingo, a observância do primeiro dia da semana, como se fosse sábado. É o selo da besta. O verdadeiro dia de guarda de Deus é o santo sábado, o memorial divino da criação. O selo da besta é o domingo. O mundo todo vai se dividir em duas grandes classes. Os adoradores de Deus guardando o santo sábado. E os adoradores da besta guardando o domingo. E promovendo a perseguição, dizendo que está promovendo a liberdade religiosa. E adorando a besta, ou seja, estando dentro dos templos, que todos os templos agora se tornaram católicos. Porque quem está liderando todas as igrejas do mundo são os católicos infiltrados, dizendo que são pastor, mas são jesuítas, e especialmente na igreja adventista. E agora a igreja adventista vai continuar no favor de Deus, mas pelo o novo presidente, Elias Joanã, o primogênito da linhagem de Dan. Nasci no Brasil, mas sou de Israel e minha linhagem é de Dan. A segunda pessoa de Cristo. Cristo incorporará no meu corpo. Por isso que estou pregando essa
liberdade para você. Essa advertência, se entender as consequências. Ele tem um nome que 8 bilhões de pessoas não têm, este nome. E este nome é Elias Johanan. Ele próprio pisará o lagar da ira do Deus Todo-Poderoso. Ele encarnou em Judá. E agora o leão da tribo de Judá incorporará em Dan. E assim o cordeiro batalhará contra a besta e contra a sua imagem. E vencerá a besta e a sua imagem. Vencerão também aqueles que estão junto com ele, os seus eleitos, que guarda os mandamentos de Deus, os 10 mandamentos, como está escrito em Êxodo, capítulo 20, do verso 3 ao verso 17. E tem a fé de Jesus. Aqueles que creem na encarnação de Cristo também crerão na incorporação de Cristo no primogênito da linhagem de Dan, a segunda pessoa do nosso Salvador. Cristo incorporado é a voz do poderoso anjo que requer atenção. Satanás enganou, através da falsa liberdade religiosa, o mundo e as igrejas. Mas a voz do poderoso anjo requer atenção. Caiu, caiu a grande Babilônia. Sai dela, povo meu, para que não seja participante dos seus pecados. Não incorra nas suas pragas.